51-53. Se os caras voltar com a melhor. Saiu o Tom. Ah, aí, ó. Recua, volta. Boa. É o 3, aqui é direto. Não. Espera, vai ter que no meu pé fora. Tem pé que ganha aqui, já, pessoal. Tranquilo aqui. Tá aqui na porta. Cara, dois tapas no meu. Cagou, viado. Puxei um. Ah, entrou, não vi que entrou. Oponente a vista. Ah, não deu. Contou tudo. Quatro. Deixa aí no outro. Voltei, cara. Mais um tiro, boa. Então que eu deixei um tiro. Deixou um tiro, ele tinha dado 100 no cara, como base? É, em cima aí, tá em cima, não, tá em cima aí do bagulho. Ó, vou dar V aqui. Ele já me viu, colei, já colei. Dei 150, 150. Trancou? Não. É, vou tá aqui no meio, tá aqui no meio. Deitei aqui. Menos 100, boa caralho. Caralho, nossa, você não matou, já tinha matado. Vai passar os dois. Deitei um. Joga, pai. Dá full W, é o Max. Jogou recuado. Boa. Joguei nas costas já. Boa. Nice. Mano. Relaxa, deu pé, hein. Os dois aqui. Boa. Acabou. Vão vir por fora. Jogaram. Os dois, passam pra esquerda, marcado. O cara vai fazer 2v1, pai. A CF é deles, mano. Dois. Tá os dois. Boa. Salve aqui. Boa. Acho que giraram, hein. Giraram, na esquerda aqui. Tô contigo. Joga pra cá, gira. Tô contigo. Três, cabra dele. Boa. Para mim, essa. Bugou no gelo. Tá bugado no gelo? Acabou o gelo dele. Dois capas! Boa! Caralho, tô tomeando, viado! Ô! Oh. Sem gelo. Consegue matar? Não. Você deixou na passagem. Vou ter que pular nele. Vou pular em todos, vou ter que pular em todos. Consegue matar agora? Consigo. Colei aqui no cover. Faz gelo. Acho que vai fazer uma boa, eu acho. 851, deixa 100 no outro, deixa 102. Se matou. Deitou em um. Boa, porra! Eu deixei um tiro, mano. Vai ter que rodar direito. Deitei um. Gostei. Deitei dois. Tem que rajar aquele jogo, né? Dei capa 101, tomei também. Não tem jogador de meio direito aqui, não? Aí vocês estão no meio? Direito ao meio. Mano, nossa, dois jogadores aqui. Deitei um. Deitei um. Salvando aqui. Dois aqui. Vale nala. Ah, vale nala, eu acho. Vale não. Vale porra. Liberado. Deitei um. Dei capa no outro. Meu Deus, viado, morri por Zé Barriga, velho. Ele acha que eu não vou dar bait. Ele acha que eu não vou pular pra esquerda. Você ia morrer de qualquer jeito. First blood. Nossa. Porra, é essa mesmo? Ah, morri. É só o boteco do raio. Nossa, tu tá vendo cara lá de gelo ali, velho. Tá aqui comigo. Passou C. Vem. Deitei. Onde tirou? Louco. Eu tô perdido aqui, velho. O suede. Jogou pra dentro aqui, ó.
Tancou? Caiu. Tá na porta, tá na porta rilando, me finalizando. Aqui atrás do bagulho rilando. Nossa, tomou um bait fudido agora, tá? Eu total. Controle trotra, boa, viado. Caralho, moleque. Comer o seu cu. Um tiro. Um tiro marcado. Nice. Não sei onde tá hoje. Toma, meu caralho! Deus. Um por dentro e outro por fora, na esquerda. Mano, miado pra caralho. Sem outro Deus, doente da antiga ainda é doente. Ah, mano, tá nesse caiu. Tá aqui no meu pé. Mano, ele tá só esperando se atirar. Meu Deus, viado, ele só esperou eu atirar aqui, menos 100. Menos 100 no marcado, ali embaixo. Ele só esperou eu atirar aqui. Ele vai salvar, velho. É mobile. Nice. Meu Deus, é capão? Esse daqui comigo. É capão? É. Ah, não grudou. First blood. Esse cara é muito ruim. Double kill. Já é muito caro. Ah, mano, tá os dois chutando, os dois. O outro tá à esquerda. Vindo no meu gelo. Lá no meu gelo, tá esperando aqui ainda. Tá pensando que tá os dois aqui. Tá na caixa aqui, ó. Na caixa do meu, ó. Ele finalizando. Sua isso. Double kill.